Distinguido miembro de la empresa. De mi parte, también buenas tardes. Gracias por vuestra presencia. La conozco mis amesora. Me da paso la palabra para el ministro de Salud, Medio Ambiente y Naturaleza, Meester Suzanne Camelia Leumer, que lo va a informar a vosotros tocante visita de Pajo en Corsau. Señora ministra. Sí, gracias. Buenas tardes, Turende. Me te quiero te importante mirando con diferente via de la sala que misma haya pregunta over di malesa nan transmitir sexualmente preocupación pa HIV mirando sigur situación ku nos ni hopi ene tabini jafo y ku ta papi di posibilidad ku esenan da sigi spray bo di nos población. Nós também trabalhamos com o PAHO, que é a Organização Pan American Health Organization, que é parte da WHO, que é a World Health Organization, riba um manejo. Então, essa corção nota sim manejo, sobretudo nota de manejo anterior com a caduca, entretanto, e nós revisamos a nota e nós chegamos a um manejo. Lá nós vimos a botamídia, a clopa ainda, se vamos introduzir aspecto na novo, se ou não. Que me nós trazendo o plano nacional estratégico, riba malesa não transmitir sexualmente. O tema não conosco para que tu né banda natural que também é análise de cifra não de nosso país a base de agregação de cifra não conosco é de nosso médico não de investigação conosco instituto para saúde também da HACI que me envolve com o instituto de Corsau como vai a base informação riba su website riba e saúde nível de saúde na Corsau. Nós arriba stakeholders meeting e PAHO a conversar com o grupo também de DNA aqui com Nanta Kina. Então, nós temos stakeholders meeting de qua nós para quieto para identificar factor e comportação de risco, nós para quieto que com um pensamento da riba prevenção e também tratamento e que com não recomendação, não tá, desculpa, para manejo. Então, eu tenho que ver a banda natural de research aqui da HACI da área e 12 anos de experto de PAHO está aqui, não sei se é o máximo de não visita para nós visitarmos os caminhos. Nossa conversa, stakeholders meeting, estava tendo gente de Bosnia e Juventude, plataforma Banda Bau, Sana, Aliança, Família Planar, CEVOS, estudiante nan, de DIMA, right here and right now, FOCO, todos aqui na SEDA, Dutch Caribbean Union, de sexually diseases transmitidas, membro do Corpo Policial, Ministério de Justiça, Ministério de GMN, e nós todos assim também temos visto de uma discussão sumamente abri e com a rainha da Hopi. Importante que a soro também para um candidato jovem não presente que pode intercambiar com profissional e também NGOs que estão trabalhando dentro do feld. Então, assim, nós temos uma vasta informação para nós por finalizar o manejo aqui e me proviso base via um trâmite também se sida está crescente na Corsau se ou não, se HIV está crescente se ou não HIV está eigenlijk ainda infectar pero com pouco cuida e pouco viva razonavelmente com qualidade de vida bastante alto, então sida está ora e maleza expressar mas mais menos full blown. Me proviso na Corsau nós tem mais ou menos registrar no momento que 1.300 que tem eigenlijk HIV, nós fomos também com 25% de não, não está cuida, que men, não cuida, que men, não está bebe na remédio não, maneira que você está, e esse é o 13 que não é, se você não está cuida, você porta plama e maleza também, boa comunidade, que men, se nós realizarmos com nossa 150 milhões de anto, 1000 gente está infectada, está um percentagem, como visa, bastante alto. E nós, como gente, somos mais conscientes disso aqui.
Nós esperamos que de um tempo não muito largo nós vamos finalizar e reporta que agora está claro, de mês nós vamos pôr à disposição também de nossa comunidade, mas me proviso assim que de um programa que nós está traga forte de budget e instrumento como se fica a passar para bando na informação que também uma fundação luta netamente também riba sexualidade e nós temos um programa Viva Amor que está dirigido para muitos na escola e mesmo seguido na mais informação para ele grande também para assim nos por cuidar mais melhor. Mensagem tem pergunta na riba introdução aqui. Sì, è una cosa preoccupante di parte di HIV, che non tiene candidato, siete candidati, però con HIV in altri hanno una remedia, ma ne deve essere un 25%. Sì, sì da HIV, però chi ti quasi con anni? Quanto mi pone con anni per una remedia? Guarda, è cosa, no, signor De Sert, HIV è una cosa, non sono da gusta. Ora com isso que a gente mesmo uma responsabilidade. Que a nossa comportação geral de bebê remédio está roupa suave. Então, eu gosto que agora que nós estávamos na Washington, na PAU, com nosso papel, e na PAU também, aqui está discutir o Corso. Na Holanda também, agora que vamos conversar na Holanda, riba diferente, coisas que nós fazemos junto para nós ter uma melhor saúde. Também, ponto que vem na Dilante, por exemplo, de Belmore, que tem um pedido de nossa beba, é comportação de beber remédio e seguir cuida, não está suficiente. Agora, não por obrigar a gente a beber remédio, para sobra, está uma liberdade, tem um estado de direito, para não. Por obrigar nenhum gente de seguir nenhum nós vimos, ação médica, nem tampouco beber nenhum remédio. Que men, tá, e gente não tur outro também, mas se cuida na mês, e botem com proteger o mês. Que men, gente mas está consciente que sexualidade é um coisa normal, é um coisa que está devido à sexualidade, não estou a sentar aqui não. É um coisa que bom, nós vamos quebrar tabu, um coisa que vimos a forte de um meeting. É preta que ela vem de lá de dor de profissional, ela vem de lá de dor de NGO, gente grande, mas também é jovem. Atrás de lá de que nós vamos quebrar a barreira de tabu na corção que nós esconde do coisa de sexualidade. Então, da PCI é programa de informação sobre o tema de sexualidade também, onde nós vamos ter atenção prioritária para sobre cada quem vai se começar a proteger seu mês. Quando por ter sexo, não proteger. Já passou, mas você é conscientemente dessa sala aqui, com essa maneira, explicando que tem que usar condom, não se precisa de papel claro. Para sobre, se você não papel, custa claro, bota lá a gente cana chega e de uma situação em que ele tem um queremento que ele está cuidando do seu mês, sendo que ele não está cuidando do seu mês. Esse é também um aspecto que tem um grupo de stakeholders bem adiante, de tem um aspecto que está chocado um pouco, por exemplo, que ele está querendo que não use saco de plástico para proteger o mês. Outro ele está querendo com o local na holandesa se chama Voortzingen de kerk uitgaan, com a proteger a mens, com a nota proteger. Que bem, nós temos que bang, chega na explicação clara, e também sei como mandatário, importante tá, para você trazer, para você ter instrumento para pôr assim o trabalho. Então, tudo é coisa aqui, nós temos que bang, informar e educar nossa comunidade. Sobre nós, como governo, somos libertos de uma informação. Um coisa também que nós, para que tu não pago, que te ajuda a nós, por exemplo, se nós temos um gente, vamos se proteger o mês, vamos usar condom, vamos ser acessível, vamos ser um preço sumamente barato, se não, vamos estar cuida, vamos estar predicar. Então, nós não que predicar, nós que soro para barra e barreira, não, nós podemos discutir. Na cada nível, naturalmente, educação, como eu disse, muito 4 anos, para diferenciar, fazer um de 10 anos, para diferenciar, fazer um de 15. Cada um mês tem informação na nossa idade. Sobre o que por constatar também, que tem muito 10, 11 anos,
activo sexualmente caba. Que menta que vale la pena hinca boca business santo anto tembo comunidade gente que está sexualmente activo foi de idade. Vou ver se um explica não de uma forma natural correta para com a idade. Com anda muito trempão, mita que era nosco tende grande, lota facilmente de acordo com outro com pão muito de 10 anos, tem sexo, está muito trempão. Que me esse te prometo que vou ter que ser consciente, pero vou me explica a gente sim, para sobre se vou não te explica muito, a bem dilante certo barrio, ainda vai visa qual barrio para não estigmatizar, começa a señalar que tini hobby incest. Que mentem basta pida problema rondo de sexualidade que tem já ver com maior não é jovem não a 13 de lante que me se vão educar maior não para maior não por papia mas melhor com a nenhuma riba sexualidade então é tão lógico para sobre por exemplo minha geração é que eu vou notar mas a educação sexual se borraia mesmo tem para a boa hora de som que tem que vai dunir que mentem nós você compreende é barreira não é cultural também para poder ajudar lá que nós vimos na minha idade que tá aí é mais difícil para papia claro com não tenho papia vou ter que sim é maior papia então é juventude a 13 é ponto de lado que men se vou vai lá quanto problema tem não tem problema de AIDS ou tá of de HIV ou é tá começar que comportação maneira pau tá visa fora bonança se te ora bom muri bote um comportamento sexual, que está normal. Mas como você tem a papia, você tem a cana, você tem um comportamento sexual que está normal para você, então você tem que abandonar para cada idade, naturalmente, segundo seu pensamento. E agora nós vimos que manejo, logo mira, há bem diferente ideia de nossa comunidade de lante, que está também, lá que nós vimos, nós há como ministro de Gemen, mita support, mita carga e ideia na gabinilante. Por exemplo, um dinanta pa pone educação sexual na escola obrigatório. Que me atrove para cada quem na sua idade. Por sobre o mundo vai explicar um mucha de 10 anos e coisa que vou explicar um jovem de 15 anos. Isso é tá lógico. Que me botingo a cada coisa para você ser correto e tem programa na PC. Vou ter que educar maior, né? De um programa para a família, que também para recomendar-nos, que também nós também incluir bem e manejo, que tá um curso que jovem na mesa 13 de lante. Assim, eu vou mirar, assim, uso de grupo não existente. Gosto como é que papia de aqui não, não somente para sexualidade, mas para nutrição, para cuidar de diabetes, para tudo que você se usa de grupo não organizado, para a pessoa não tem um network, não tem um grupo de enfoque, então eu vou chegar, roupa mais leu. Tudo o ponto é a bindilante e nós lo raiamos de rapport. Que men, contestando, vou mais concretamente, se tem um cifra alto de gente não infectada com HIV, esse é não registrar sempre de tipo de trabalho se assim, um parte que não está registrado, que porta nota by doctor, que não sabe de um costa me cabine de lante, tá com nós estava de um clínica chiquito que vou por abaixo, hein, aconselho riba se botin uma lesa sexual, se of no, que não solamente HIV, pero por exemplo gonorreia, drip, que está e sei também não está bom água, só é tá bom que tem uma facilidade que a gente pode cana chega para informação. Então tudo é ponto nei o ministério junto com o Pajo está trabalhando, então vai ter um bom vista de lá que nós vimos, é potret momentâneo de corso, porque sempre está sendo começar com manejo que está echt anterior e recomendacionam e que nós está executando. Por sobre um coisa que me tem muito importante está, para cada vez vou pôr prioridade, então a base de prioridade vou executar. Então é trajeto de informação, vou mirar com uno. É parte de sexualidade, muito importante, vou mirar que parte de comer e move, que men, caminho vou atacar obesidade, então se diori que malessa não crônico maneira
diabetes, corazón e ardo nanta. Hopi importante, mas o papel de e higiene bucal também, anteriori bota mai haia con nostro ejecutar programa nan masha sistematico. Mi tengo pensato na November, pa hotei, pa nostra haribe parti, ablif? Nuev pa jesum, pa nostra haribe parti tambe di malessa nan cronico, passò sini il departamento tassi e parti di contenido anto maniera ma vista tesoro po un strumento e forma di strumento tu fondazione che tiene un concreto dinge querita dedica na e ejecuzione programma nan junto che fondazione junto con scuola junto con maior nan junto con barrio nan pa sobra bo puntra ami e mita ma che pidi primi consejo di ministro però lo mi dura abbastanza ame e informazione. Bo pundra ami nos pueblo eigenlijk te requirir hopi atención pa sobra el nivel di salud si mi po pon un termometer ne nota bon. Anto nos pues está consciente pa nos po mejora pa sobra el remedio ma miyo ta cuida bo mes tori como ta come, como ta move sexualidad algo normal pero un tiempo aquí ko pa bo no cuida bo mes dus así ne nos ta bai atende con él. Tá disso o que mais que para mim como essa pergunta, senhora Bisavori, senhora Pausier, o PBA de Laster, ou de correr na mesa, mas se proteger na mesa, dessa parte de condom, mas é um pouco ridículo, assim, que o mercado, condom traz então um banco, quase sempre. Que me, não saco muito, não, mas já está ativo, mas não, não pode chegar fácil no condom, por exemplo. O ele me está ridículo que poderia pagar um tom banco e dizer, ei, me sei tanto pacote de condom, por exemplo. Sim, sí, então já quero com outro. Então, ele está com poner de mercado. Tá pensei condom, verdade, tu pido que não se trare o budget, tanto que tem custa, que está muito alto, como sua acessibilidade. Sua acessibilidade significa que o MST fácil para a gente por chegar ali. Então, em verdade, é uma cultura maneira de nós. Nós temos vergonha para a gente escutar o homem, mas agora, bom, sexualidade está normal, está o homem. Sem sexo, nós não estamos sentindo aqui, não. Já, nós estamos produto de sexualidade, está parte de recreação. Está. Que men, eigenlijk, bom, esse papi arriba já, mas como bota papi arriba, kiko botingo come para botar salu. Bom, esse papi, mas um coisa de como, kiko bopo usa para bo sexualidade a salu. Anto eri, lo qual não está sendo ta waku paho. Passou tem programa nanku, bopo compre hopi hopi barata, nós que vai marcha dirigir com certo grupo nandi enfoque por partir bom de nan grupo também, tu cos que binde grupo nan mês, nós que se é acessível numa maneira fácil para sobra, senhor de certo, me impo, quero se nabo razão, se um em tem vergonha, ainda vai para num tom banco que me natura ainda atender, visa nami dois paquet condom, e não está assim, que men, se boque como governo, proteger a gente, bom, se possar o pegamento. Mas tem três aspectos de clínica também. Se você quer a gente, vai fazer um teste, então você culturalmente, nós temos menos vergonha falsa para tu curso, a gente, não importa onde é caminho, só que for na minha chega, não sabe que ela vai fazer. Você está querendo assim, vai. Então, nos interessa para a gente, vai. Então, pensei, tudo o ponto aqui, da parte bem e bem e manejo. Senhora, a pergunta mesmo, quanto pagar com o papel de pau? Porque o pau é coisa que começou há anos passados, pelo menos 5, 6 anos passados, até por mim, por mim, com 2010, hasta. É que meio ano de eixo que nós estamos combinando com o santo roupa e caro, mientras que põe na mais barata, porque logo nós estamos caindo de reino, nada cai mais caro, nada cai sali mais caro, passou nada considerar mais país rico ou só. Pero a começar trajeto junto com o pago, para demonstrar que nós podemos comprar na mais barata. Qual paga? Me acorda? Sim. Coke, sim, não te acorda. Só me acorda. Sim, vou contestar. O último, nosso papi, ele veio tópico em pago também. Está bom, vou conseguir. Sim, o quarto passo é me dar a work com nosso membro associado neste pago. Tem diferentes aspectos que nós podemos fazer como país.
Uninan, entre otros, está para comprar remedio, no solamente en parte de remedio en la de malezo de HIV, pero otro tipo de remedio también viene de una trayectoria ocupada. Nan tiene un fondo para eso aquí, tanto con un instituto, hubiera de cierta trayectoria, nos por inscribirnos mes, ando haya cierto remedio nan basta barata se canal. Mi esposo y otro isan en Caribe también está si uso de GE. Entre otro para el remedio nan también manera, señora ministra, visa que está en parte de malezo nan crónico, que también está un parte que está azotando los pueblos de una manera basta feroz. Pues esa que nan está costando también que nos tienden el plan de manejo, para nos en verdad cana y camina y ocupado para llegar a el remedio más barata. Nosotros tenemos un tipo de remedio en Angela, pero Dorco no está de parte de Leno y está considerando en verdad como país que tiene mucho más fondo, no está para acá ya dentro. Pero ahora que ha usado otra normativa en el cine, de manera que sí no está por acá ya dentro. Sí, no está de plan A que no está entrando de budget, pero más pronto posible nos llega a por hacer uso de tipo de remedio en el via de fondo que pago de Duna. Mesmo coisa que nós estamos usando de é mesmo um fundo aí, não temos um fundo, mas não um fundo de 100, mas um fundo de medicina, que nós estamos mesmo usando de mesmo fundo aí para vacinação também. E eu não conheço a vacina na corção, da via de fundo aí, nós estamos comprando a parte de vacinação. No? Senhor presidente, obrigado pela boa pergunta. Senhor Peter? Sim, quedando riba para um rato. Senhora, basta a passar, me decora que estava a intenção, se eu me de pago mesmo, oferir a petição de copiar de antigo tempo, para pago a abrir uma oficina, um filial aqui não. Senhora, sabe que o status disso aí, com a parte? Sim, ainda quero que não vai assim, porque agora que não tem uma Caracas e não tem uma Trinidad. Então, eigenlijk, nosso trabalho é bom com Caracas, com Trinidad também, pero não é oficina de Caracas está ocupada com o problema não, eigenlijk, que tem na Venezuela mesmo. Andori não a proponer para nós entrar junto com Trinidad, nós vamos entrar junto com Trinidad também, pero eigenlijk é possibilidade para nós ganhar uma oficina de pago aqui não, eigenlijk, está praticamente não existente. Tem uma pergunta mais riba informação, riba comportação, sexualidade, esportes. Nós temos saco é minha pessoa que estava a dizer da de fundo do seu capel. Que cota o rol de asna de post do seu capel? Não está trazendo com asna que cota está vai ter um rol novo. Me decora asta se me notará senhora bisa asta um tiquiti estouso que logo se busca um seu capel número 2. Sim, nós intenção está para trazer cultura NGOs que tem de cada terreno. Que men, nas coisas que nós intenciamos passar aqui, grupo não de meio ambiente, tem parte de outro de carteira também, nós que busca a força de trazer cultura grupo que existe. Lo qual que nós gostamos de citar, traja de uma maneira que dirigisse. Então, está pensando, nós vamos ao Conselho de Ministros que vai de acordo com o programa que nós temos que lá que nós temos um roll-out, que vamos implementar com a nossa cele, com um instrumento, de caso que é um instrumento de uma fundação, que nós vamos mandar o Estatuto para o Conselho de Ministros para o STBNO, para nós vamos profilar, para nós buscar gente hoje que ajuda o Ministério, que o Ministério está de contenido. Tem uma gente especializada em fazer, agora que nós vamos lagar o instrumento aqui, Sinta Cultura Angels, Sinta Cultura School, etc. Então, o programa vai turca minda, vai Bopalo de Mário, vai Dembur Centro de Mário, School, para o cara bebo se traduzir eigenlijk na e caminho que você vai. Que men, se nós traco tur e grupo não. Dank je, meneer Pieter. Meneer Eckhart? Ja. Minister, die medicijnen die bedoeld zijn voor SOA's, bijvoorbeeld HIV, worden die ook vergoed door SVB? Dat zover ik weet. Alle medicijnen?
Dus iemand met HIV die normaal in de algemene ziekteverzekering valt, die de medicijnen worden normaal betaald. Ik vraag dat eigenlijk naar aanleiding van een discussie die in Nederland wordt gevoerd over de Thijslijmziekte, die nu in het basispakket is gekomen. Er is een grote discussie over geweest, want het is een heel duur medicijn. Mm-hmm. Zou het goed zijn om op Curaçao ook die discussie te voeren over welk medicijn wel en welk medicijn niet in ons basispakket bij de SVB zou moeten? Ja, enerzijds hebben we, misschien begrijp ik de vraag niet helemaal, maar enerzijds hebben wij een dergelijke discussie al gevoerd met het toepassen van generieke middelen, waarbij wij dus hebben gezegd, als er een generiek middel heeft, dan wordt dat voorgeschreven aan de patiënt en niet de merk. Verder is het zo dat wij, laten we zeggen, medicijnen gaan reviewen. We zijn op dit moment aan het kijken hoe wij een commissie samenstellen, waarbij mijn ministerie, inspectie, SWB en allemaal zitting in moeten nemen om te bekijken hoe wij precies met de medicijnen om moeten gaan. Maar als er een discussie nodig is, zal dat niet uit de weg worden gegaan. Maar op zich geven we alleen maar generiek. De discussie in Nederland ken ik niet precies. Ik dat er een discussie soms is omdat men steeds nieuwe dingen uitvindt en dan de vraag rijst van hoe ver kun je gaan en hoe ver is verantwoord. En dat zijn vragen die ik denk op enig moment ook aan de orde moeten komen, maar nog niet. Want er is zoveel op Curaçao dat je eerst op orde moet stellen dat je niet alle discussies tegelijk kunt openen, want dan doe je niks concreets. Dus het gaat mij nu, mijn prioriteit is eerst zorgen dat al die preventieve programma's goed rollen. Dus van mondhygiëne, seksuele educatie, educatie over obesitas en al die ziekten die er omheen zitten. Als dat goed uitgerold is, dan krijg je meer ruimte om ook aandacht te geven aan andere problematieken. Dus voor gezondheidszorg vind ik die preventieve kant heel op zijn plaats. En dan voor het deel wat niet preventief is, maar meer zorg, daar heb ik dus de nieuwe hospitaal die ik gebruik als de vliegwiel om die hele keten te structureren. Dat op zich al is heel veel werk om die twee dingen te doen. Dus ik begin nogmaals, alle discussies kunnen op hun plek komen, maar ik start geen nieuwe dingen voordat dat soort dingen echt goed in de trein zitten. En dan vind ik, krijg je ruimte om meer fundamentele discussies aan te gaan. Want sommige discussies op het eiland zijn te lang uitgebleven, bijvoorbeeld over euthanasie. Wat doe je daarmee? Het wordt gedaan, maar niemand praat erover. Abortus, wat doe je daarmee? Wordt gedaan, niemand praat erover. En ik vind op een gegeven moment moet je als overheid toch je kaders stellen. En als mensen bijvoorbeeld abortus plegen, dat je zorgt dat er een goede zorg is. Ik ga niet mijn norm van ja of nee op jou planten. Je moet zorgen als overheid dat die goede zorg daar is. Maar het zijn discussies die heftige emoties brengen en dergelijke. Dus ik zeg eerst goed structureren, de preventieve kant, zorgen dat een deel van hospitaal, wat het nog niet helemaal is, echt goed op de rails komt. En dan krijg je ruimte voor andere zaken. U noemt het zelf, euthanasie en abortus. Vindt u dat dat in de wet zou moeten worden vastgelegd? Ik vind dat we heel goed weten dat er abortussen op Curaçao worden gepleegd. Als gedoogd. Gedoogd, ja. En ook euthanasie. Dus ik vind dat je gewoon kaders moet stellen voor wanneer het wel geoorloofd is en wanneer niet. En of je het nou in de wet doet of met gedogen, zoals Nederland heel veel dingen met gedogen doet, als het maar helder is. Wat er nu gebeurt is dat er geen toets kan plaatsvinden. Het is beter, naar mijn mening, dat dingen die wij vaak verscholen houden, dat we ze uit de taboesfeer trekken en dat we dan gewoon met elkaar afspreken hoe we ermee om moeten gaan. Er is me een paar keer hier gevraagd bijvoorbeeld over prostitutie. Je hebt mensenhandel, je hebt mensensmokkel, je hebt prostitutie, maar je hebt ook sekswerkers die niet binnen mensenhandel vallen of mensensmokkel. En eigenlijk, door steeds dat soort dingen niet gewoon openlijk te bespreken en tot afspraken te komen, eigenlijk drijf je zelf, denk ik, mensen in een
hoe moet je dat zeggen, door de dingen juist niet bespreekbaar te maken, geef je ruimte naar mijn mening voor misbruik. Door de dingen bespreekbaar te maken, kun je ze reguleren in feite en kunnen mensen duidelijker naar buiten treden en voor hun rechten opkomen. Want nu denken mensen, bijvoorbeeld prostitutie is op zich niet strafbaar, maar mensen denken het wel. Wat strafbaar is, is als je misbruik maakt van de mensen. Maar dat is ook strafbaar als je misbruik maakt van iemand die bijvoorbeeld schoonmaakt of in de supermarkt staat. Dat is ook strafbaar. Begrijp je? Dus ik vind dat we dat soort dingen allemaal bespreekbaar moeten zetten, maar wel in een bepaalde volgorde. Eerst die preventie goed op gang, ziekenhuis goed waarborgen met de stromen eromheen, dus de mentale zorg, jeugdzorg, etc. Als dat eenmaal loopt, dus dan zijn we misschien een jaar verder, dan maken we de discussies open, heel goed gestructureerd over euthanasie, abortus, wat gaan we ermee doen, hoe willen wij het hier regelen. Maar ik denk niet dat ze onder de tafel moeten blijven, want het gebeurt elke dag. Er zijn elke dag abortussen op het eiland en er zijn veel gevallen dat men zegt nee, het is palliatieve zorg, maar in feite is het een kwestie van formuleren. Mag ik het samenvatten dat u nu nog niet, maar pas over een jaar, dat in de wet zou willen vastleggen? In de wet weet ik niet. Want wat ga ik in de wet vastleggen? Dat het geoorloofd is? Het eerste punt de is... De eisen. Ja, maar een wetgevingstraject is dan nog een jaar. Je moet eerst helder hebben met elkaar. Nu is zo'n 10% van gevallen van mensen die niet geholpen kan worden. Dat hebben medici mij al duidelijk gemaakt. 90% van mensen die krijgt die begeleiding met palliatieve zorg. Dus met medicijnen en dergelijke. Maar overgaan naar het actieve, dat is niet geregeld. Daarmee is niet gezegd dat het niet gebeurt. Maar het moet geregeld worden. En regelingen kunnen soms in een voorfase, dat je eerst afspraken maakt met gedogen. Als het eenmaal uitgekristalliseerd is, ga je in die volgende fase van wetgeving. Dus als ik nu zeg wetgeving, maar misschien als we zitten zeggen we nee, eerst een jaar kijken hoe het loopt, zodat wij als we de wetgeving opstarten met elkaar afspraken hebben gemaakt, hoe wij ermee om moeten gaan. Dus als u zegt dat ik voorstander ben om de zaken open te bespreken en te regelen, dan zeg ik ja. Ja? Dank u, senor Hart. Tien más preguntas de parte de prensa, no? Oké, okay, Masha, dank je. Dank je, senora. Dank je voor uw presentie. De otra ocasión.